E a nossa pergunta de hoje é: Vadikarana, terapias afrodisíacas dentro do Ayurveda, como isso funciona? As pessoas que nunca tiveram contato com a Ayurveda, na primeira vez em que veem algo assim, falam: Nossa Senhora, terapia afrodisíaca, né? Qual a ideia por trás disso, né? Bem, vamos lá. As terapias afrodisíacas, elas, além de trabalharem a questão da libido, né? Trabalham sim a questão da libido, né? A questão da sexualidade, né? Elas estão ligadas à nossa vontade de viver. A nossa vontade de viver. A nossa vontade de sair da cama pela manhã. Sabem? E é muito curioso, mas tudo isso está muito relacionado e o Ayurveda explica como e por que está relacionado, né? Então, para que vocês tenham uma base realmente razoável sobre o assunto, eu tenho que explicar desde o começo, ok? Bem, a questão é a seguinte: em primeiro lugar, vamos fazer algumas ponderações aí, né? Uma vez eu fui até um zoológico e a hipopótama do zoológico aqui de Sorocaba tinha tido filhotinho há pouco tempo. E o veterinário me disse, todo feliz: Olha, Fábio, seu animal está reproduzindo, o animal está feliz. Certo? Ele está bem, ele está perfeitamente adaptado ao local no qual ele está. Certo? Então, nós também funcionamos dessa forma. Quando nós estamos infelizes, quando nós estamos com problemas muito sérios, uma das primeiras coisas que dá problema, né, é com relação à nossa libido, à nossa sexualidade, né? O ser humano que está saudável, que está bem, que está feliz, a sexualidade dele é ativa, certo? E é intensa, é boa, tem um bom nível, um bom interesse pela sexualidade. Tá? Bom, a sexualidade, ela depende de um tecido chamado Shukra Dhatu. Ele é o último dos sete tecidos no Ayurveda. Quando nós vamos falar em Ayurveda, nós temos uma sequência de tecidos que ela é nutrida nessa sequência. Certo? Então, quando você nutre o seu organismo, você vai nutrir Rasa Dhatu, que é a parte branca do sangue. Rasa Dhatu tem Rasa Agni, que é a capacidade de se metabolizar, a capacidade de se transformar, certo? Em um próximo tecido, que é Rakta Dhatu. Rakta Dhatu é a parte vermelha do sangue, né? E ele tem Rakta Agni, a capacidade de se transformar também, de se metabolizar. Né? É uma digestão terciária do nosso organismo, né? Onde se cria Mansa Dhatu, que é a musculatura, tá? Ela também tem Mansa Agni, capacidade de se transformar em Meda, Meda Dhatu, que é a gordura, né? Com Meda Agni, que se transforma em Asti Dhatu, que é a ossatura humana. Né? Depois de Asti, nós temos Madhya Dhatu, que é o tecido nervoso, certo? E depois de Madhya, nós temos Shukra Dhatu, que é o tecido reprodutivo. Se algum problema acontecer nessa cadeia de nutrição e de transformação dos tecidos, a nutrição não chega até Shukra. Se a nutrição não chegar em Shukra, nós não temos uma sexualidade, uma libido adequada. Certo? Bem, isso falando de forma muito simplificada e muito resumida, tá? Acontece que nessa cadeia de nutrição que vai passando por todos esses tecidos, existe um oitavo elemento
que se cria a partir de Shukra Dhatu. E esse elemento é Ojas. E Ojas diz respeito à nossa vitalidade, ao nosso ânimo, à nossa vontade de viver, certo? A nossa vontade de manhã de pular da cama e vamos viver, vamos produzir, vamos fazer o que precisa ser feito, vamos dar conta dessa vida, tá? Então, você só consegue dar ao paciente essa vontade de viver se você conseguir nutrir todos os tecidos, inclusive Shukra Dhatu, inclusive o tecido reprodutivo, que vai aumentar a libido, que vai aumentar, inclusive, vai resolver questões como impotência, certo? Nutrindo o tecido reprodutivo, né? É um dos aspectos para se resolver essas questões. E se produz ojas, ou seja, se produz essa seiva que é de natureza sutil, tá? Que nos dá a vontade de viver, a vontade de, sabe, da felicidade, a pulsão de vida, a vontade de estar aqui fazendo as coisas para que a gente veio fazer, que a gente veio para cá para fazê-las, né? Executar o nosso processo de evolução, certo? Então, a terapia de Vajikarana é uma terapia que normalmente é feita, ela é sempre feita após o Panchakarma, né? Porque não adianta você tentar nutrir tecidos que estejam com toxinas. Então, primeiro você remove todas as toxinas do organismo e você faz a terapia de Rasayana e a terapia de Vajikarana. Rasayana é terapia de rejuvenescimento, onde você vai nutrir todos os tecidos do corpo, certo? E Vajikarana já é mais específica, porque ela visa a nutrição de Shukra Dhatu, ela tem um efeito Shukrala, né? De nutrir Shukra Dhatu, né? E por consequência, ela melhora a produção e a qualidade, a produção, na verdade, de ojas. Não existe ojas de má qualidade, né? Então ela vai melhorar a quantidade de ojas, que vai impactar em toda a sua vontade de viver, né? A terapia de Rasayana e a terapia de Vajikarana, elas são consideradas parte do Panchakarma. O Panchakarma fica incompleto se o terapeuta não define essas duas terapias ao final do tratamento. Elas precisam ser feitas, ok? Caso isso não seja feito, o tecido que estava fragilizado, né, onde a toxina se fixou e o Panchakarma conseguiu limpar, o tecido vai continuar fragilizado, porque você não fez a terapia de nutrição do tecido para que ele fique um tecido saudável, deixe de ser um tecido suscetível à toxina, tá bom? Bem, se você tiver alguma dúvida ou se você quiser fazer um tratamento de Panchakarma com Rasayana e Vajikarana, entre em contato com a gente. É sempre um prazer cuidar de vocês, ajudar vocês a terem realmente qualidade de vida, tá bom? Muito obrigado e um grande abraço. Om Asatoma Sadgamaya Tamasoma Jyotirgamaya Mrityoma Amritam Gamaya Om Shri Gurupyo Namaha Hari Om.